Tô na geral? Então, eu sou o Tona Geral, a melhor tarde do mundo pra você, Minas Gerais, pela sua companhia, muito obrigado. Mas já estou, sou audiência, mais obrigado ainda, eu sou Stanley Guzmán. A partir, estava acompanhando a bancada democrática hoje com a Bebel ali no comando, Jair, Dom Jair, Dadá, Vibrantinho. Agora você segue comigo, com toda a equipe do Alterosa Alerta, atualizando você com as principais notícias do estado. Não, não me falem ainda que eu tô deixando meu cabelo ficar grande para pentear igual o do Mário Neto. Aquelas madeixas brancas lindas. Vamos colocar até uma foto do ML aqui para ver se ele me ajeita mais um pouquinho pro chulé pro final de semana. Minas Gerais, muito obrigado pela companhia. Já falei, pela audiência, falei ainda. Vou ter que mandar abraço de novo pra Beatriz, pra Dona Ione, lá de Tocantins, da cidade de Tocantins. Estão me assistindo agora, estão trabalhando e agora estão me ouvindo. Então tá aí um beijo para vocês. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela audiência. Vamos lá! No programa de hoje você vai ver. Três pessoas foram detidas após saquearem um caminhão acidentado. Esse caminhão estava carregado com engradados de cerveja e refrigerante. Aí você já viu, né, moçada? Se tiver um caminhão de vassoura, ninguém corre atrás de pegar. Se tiver um caminhão de enxada, ninguém corre atrás de pegar. Se tiver um caminhão de foice, ninguém... Se fizer um caminhão de batedor de laje, ninguém corre. Mas se for uma quermessezinha de uma Guaraná e de uma cervejinha, nego parte para cima e parte bonito, né? Daqui a pouquinho eu conto pra você esse BO aí. Tem mais, hein? Você vai ver também que a Polícia Civil investiga o caso do homem que agredia verbalmente e fisicamente a mulher e a filha. As imagens das agressões foram gravadas. Eu vou colocar um pedacinho pra você. Vamos ver. Burra, cretina! Eu odeio você e eu odeio a sua filha. Tá? Eu odeio que você se transformou. Eu odeio que você se tornou. E eu odeio que a sua filha se transformou. É daqui a pouquinho, e se ele tá achando que ele é muito bravo pra poder conversar fiado com as madame, quero ver se conversa fiado comigo, que aqui você sabe que não tem bate-papo, né? Aqui nós vamos na jugular. Rafael Martins, a melhor tarde do mundo pra você, meu irmão, tudo bem? A melhor tarde do mundo pra você, Stanley, maravilhosamente bem, meu amigo. Falando com você, quem não fica bem, meu filho? Eu queria saber depois se você... Depois daquele bolo gostoso, é isso que eu ia chocolate... Falar. Eu quero só deixar de público aqui, né? Deixar de público... Que a redação aqui da TV Alterosa, mais os meus amigos da produção, não comeram o bolo porque a Isabela não permitiu que o bolo descesse. Bolo maravilhoso que eu recebi, né? A Isabela falou assim: não. Diferente, viu? Hã? Mentira! O bolo já desceu. Nossa. Mentira! Ô, gente, o Rafael Martins comeu um tarugo de bolo. Carol, ele comeu um tarugo de bolo desse tamanho assim, filho. Carol tá benta comigo hoje, não? Ó, aí, como é que é? A Carol tá benta comigo hoje, não? Que eu briguei com ela. Porque essa semana ela deixou a chave cair no fosso do elevador. Viu? Depois o que ela fez mais? Não, depois aí eu perdi meu dinheiro na conta. Na conta do banco. E agora ela me manda uma imagem do aspirador de pó lá do nosso apartamento queimando, saindo fumaça. Eu falei pra ela, olha minha filha, você tá podendo passar, podendo benzer, ué? Tá, então Carol, fique sabendo, pra dar mais o estômago, o Rafael comeu um pedaço desse tamanho de bolo aqui, mais delícia o bolo não tem não. Depois ficou inventando, conversando, fiado, tava passando mal. O suíte não ganhou o bolo, a Isabela não deixou. Vai fazer o quê? Eu vou mostrar depois a foto do bolo aqui pra você que espetáculo que é. Ô Rafa, posso tocar o barco daqui, não? Vamos que vamos. Então vem comigo, Minas Gerais. A melhor tarde do mundo pra você. Eu quero te dar dinheiro hoje. Sexta-feira, você precisa dar uma chance pra sua sorte. Como é que você faz isso aqui na Alterosa Alerta? Como é que você faz? Você pega o seu telefone e liga. Ô, gente, eu tô ofegante hoje porque eu tenho certeza absoluta que hoje nós vamos ter que dar um jeito de ganhar esse painel premiado. O que é o painel premiado? Se vocês escolher aqui, ó, olha, eu aumentei muito as chances de vocês. Se vocês escolherem, dentro desses números que ainda estão virados, encontrar três números, três painéis premiados, tem telinha do painel premiado, você ganha R$5.000. Mas não é papelzinho, crédito, não, é cash, é dinheiro depositado na sua conta corrente. Para você ganhar, você tem que dar uma chance grande para sua sorte. Para isso, tem que ligar no 075 11 40 10 30 30. Eu vou deixar, eu não vou fazer até o final do programa, eu vou ligar para você. Então liga para mim que eu vou te retornar a ligação. Tá bem, Bebela? Tem alguém comigo já não? Então quem tá comigo hoje é o meu querido Alexandre. Eu tenho certeza que o Alexandre é pé quente, ele é aqui de BH. Alexandre, muito boa tarde, meu irmão. Boa tarde, Stanley. Tudo bem, meu querido? Graças a Deus, e você? Você fala de... Tô ótimo agora, falando contigo, muito melhor. Você fala de qual bairro aqui de BH, Alexandre? Nós estamos pertinho, eu falo aqui da floresta mesmo. Então, por que você não veio tomar um café comigo até hoje, nego? Se falar que é porque eu não convidei, tô convidando agora. Ué, eu vou sim, eu sou seu fã aí, ué. Ô, Alexandre, rapaz, eu comi um doce gostoso hoje, um bolo gostoso.
Ah, é? Se você tivesse aqui, você ia agradar bem. Sabe? Ah, bolo é bom, mano. Que é só para as pessoas importantes na minha vida. Quem não comeu, porque não é, né? Miltinho comeu, Thiago, Paulinho Calitre, né? Não é, só os meus amigos que comeram. Mas vem cá, você tá com o pé quente hoje aí, meu velho? Oi? Como é que tá de sorte hoje aí? Tá beleza, graças a Deus. Então vamos fazer o seguinte. Você tá vendo os números que estão virados aqui na tela. Tô vendo. Se você achar 3 painéis premiados, você ganha 5 mil reais. Ó, isso é bom, hein? Você tá entendendo o que que é isso? Pra mim, paga boa parte das minhas contas. Né? Eu também. Então vamos lá, Alexandre. Força aí, de 50 até 5 mil. Você pode escolher dos números que estão virados aqui. Suas chances estão enormes de ganhar os 5 mil. Vamos lá. Então tá bom. Pode ser o número 14. Então, eu também... Rapaz, você sabe que eu também iria no 14? Eu não, também tá iria no 14. Puxou meus olhos pra cá assim, ó. Vamos lá. Vamos ver se o Alexandre tão afinado. Bebela, número 14 é o número do Alexandre agora. Vamos ver. Aí. Tô falando com você? Que nós estamos fechados? Agora eu não tenho nenhum que tá me puxando a atenção, não. Rapaz, já começou. E outra coisa, hein, Alexandre? Eu sei que você não vai gostar do que eu vou falar, não. Mas se sair 5 mil aqui, eu vou fazer um dia de short. Ah, é? Pra mostrar essas pernas lindas que eu tenho. Nós vamos almoçar junto. Então fechou. E aí fechou? Você paga, né? Você paga a conta, né? Pago. Se levar os 5 mil, você que paga a conta, né? Então vem firme de novo, porque você vai levar... Escolhe o outro painel premiado, por favor. Pode ser o número 27. Tá, então não vou nem olhar. Ô, Bela, vou nem olhar. Tô olhando. 27. É. Ah, eu tô achando ruim de ganhar 50 contas. Alexandre, eu tô achando ruim. Como é que você pode achar ruim de ganhar 50 contos? Não, não acho ruim não, ué. Uai, você... Né, a gente já dá pra tomar uma gelada. Pronto. Sou Paulo, pera aí. Sou Paulo, pode ficar aqui, Sou Paulo. Só mole pra mim. Ô, Alexandre. Oi. Dá pra tomar eu, você, Sou Paulo e o Moisés, que trabalha comigo aqui? Não, mas é muita gente, 50 não dá não, ué. Tomar eu, compro duas garrafas. Tá bom, então dá, ué. Tá ajeitado? Beleza. Então já. Obrigado, Alexandre. Um abraço grande pra você, minha produção. Outro. Vai entrar em contato contigo. E vou marcar esse café com você, meu irmão. Faça isso. Tá joia. Um abraço. Ô, Bela, ó, não adianta nem me pedir pra fazer diferente. Não adianta me pedir pra fazer diferente. Esse painel premiado vai ficar viradinho aqui. Vai ficar viradinho aqui. Hoje você não quer conversar com você, não, diretor. Calma pra cá. Ó, dá aqui na 2, Vitinho. Aqui, ó, presta atenção. 1, 3, 4, 5, 6, 9, 11, 12, 16, 17, 20, 21, 25, 26. Então vou contar, hein. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Você tem que achar... Como que eu tô aqui? Eu tô doidinho, tá? Vou falar pra você. Você tem que achar em 17 números, você tem que achar mais 2 painelzinhos igual esse aqui, pra você levar R$4.500. Que eu vou ficar com a farinha. Mentira, o 5 mil é seu. Então pega o telefone e liga pra mim, porque hoje vai sair 5 mil. Tem fé em Deus que vai sair isso. Não é possível, você fica errado assim não, hein? O que eu vou fazer agora, diretor? Que o ponto caiu aqui. 7. Um caminhão carregado com engradados de cerveja e refrigerante se acidentou na MG-050 em Divinópolis, no centro-oeste do estado. Parte da carga, ó, foi saqueada pelos populares. 3 pessoas foram detidas por furto. Vamos ver. Latas de cerveja e muitas garrafas de refrigerante ficaram espalhadas pelo asfalto. Uma das pistas da MG-050 teve que ser fechada para que funcionários da concessionária que administra a rodovia retirassem o que sobrou da carga. De acordo com a Polícia Militar Rodoviária, o motorista do caminhão que faria entregas em Divinópolis passava por este trecho da estrada quando perdeu o controle da direção e o veículo tombou. A carga, por ser uma carga de produtos líquidos, né? Ela balança muito e que repentinamente a carga oscilou muito e ele não conseguiu segurar a direção do veículo, tendo deixado o veículo cair na canaleta, né, na lateral da rodovia, e posteriormente a carga se soltar da carroceria do caminhão e cair na pista de rolamento. Logo após o acidente, várias pessoas que passavam pela rodovia saquearam a carga. Aí pra você ver. Motoristas que estavam no local pararam para registrar a ação. Repare que, sem se importar, muita gente pegou várias garrafas e foi embora levando as bebidas.
Deste ponto até a base da Polícia Militar Rodoviária são menos de 4 quilômetros. O motorista e o ocupante do caminhão não ficaram feridos e depois do acidente ligaram para a PM. Uma viatura chegou ao local em poucos minutos, enquanto a carga ainda era saqueada. Dois homens e uma mulher acabaram presos. Próximo lá do local, lá, a gente conseguiu abordar três veículos que estavam lá próximo do local do acidente e constatar que no interior desses veículos encontravam grande parte da mercadoria que estava caída às margens da rodovia. Essas três pessoas alegaram que, como outras já estavam pegando, também resolveram pegar e levar, mas não procuraram saber se estava autorizado ou não. Então, praticaram-se o crime de furto, foram presos e vão ser entregues e apresentados ao delegado da Polícia Civil aqui em Divinópolis. Ô, Rafa! Oi! Como disse o Sr. Jair lá no Genópolis, o Sr. Jair é um cara muito humilde, muito simples, que ele conversa com a gente, muito mineiro, né? Fala assim, vamos supor que o caminhão que tivesse tombado, Deus livre e guarde, fosse de enxada para nego capinar um pasto. Ah, verdade, hein? Que boa ideia, Stanley. O que que você acha que aconteceria? Ia ficar lá até agora. Se fosse de umas foices mal amolada, pro caboclo cair no morro acima, no sol de meio-dia, lá no Valaçu, que esse canelo de macaco parece até uma peroba do campo, com aquela foice ceguinha, o que que aconteceria? Ninguém levava não, Stanley. E se fosse uns balde campeão para bater uma laje? Aí, meu filho, piorou. Ô, Stanley, vem cá. Não. Mas o pessoal não reclama demais da corrupção no Brasil? Reclama. Não reclama muito dos políticos ladrões? Reclama. O que que esse pessoal tá fazendo ali? Corrupção, furto, crime. Roubo. Crime. É furto, crime. São criminosos. Entendi. É o que a lei diz, tanto é que três... É porque às vezes eles vão para trás do Facebook e ficam parecendo que são os mais honestos dos brasileiros, mundo. Né? É, e aí as pessoas acham que nós vamos ser de acordo com criminosos dessa natureza, oportunistas, criminosos, né? Ah, Stanley, mas não tem mais, não. Ladrão é ladrão, desde o que rouba a galinha até o que rouba milhões, Stanley. Até quem rouba carga tombada na estrada. Até quem rouba carga roubada, né? Isso aí, tombada, exatamente. Então tá aí, não volto atrás porque eu tô de acordo com a lei e a lei é o que impera entre nós, não é isso, Rafael? Exatamente, Stanley. Isso é flagrante delito aí que nós estamos mostrando. Flagrante delito, até que foram conduzidos três por furto, né? Deixa eu te falar uma coisa, Rafa. Um morador de rua foi encontrado morto nesta manhã debaixo de um viaduto no bairro Cidade Nova, aqui na capital. É isso mesmo? Segundo a PM, a vítima foi morta a pauladas? É isso, Rafa? É isso, Rafa? Peraí. Exatamente. A informação que nós temos, agradecer até a parceria da Polícia Militar. É isso, ó. Né, do Cabo Berg, que foi quem informou aqui com exclusividade para a nossa equipe. E nós fomos lá fazer essa cobertura, Stanley. Você startou, não foi? Exatamente. Então é você que chama. Vamos lá agora na tela. Um morador em situação de rua foi encontrado sem vida aqui, debaixo do viaduto Oswaldo França Júnior, na Cristiano Machado, na altura do bairro Cidade Nova. Populares o identificaram e acionaram o 190. O SAMU já esteve no local e constatou o óbito. Neste momento, o rabecão acaba de chegar para a retirada do corpo. Cabo Diniz, conta pra gente como é que foi a situação aqui. É, segundo informações, os moradores ligaram para o 190, informando que encontrava um cidadão machucado debaixo do viaduto Oswaldo Franco Júnior, e a viatura deslocou até o local, aguardou o SAMU chegar e o SAMU constatou que foi espancamento com perfuração na cabeça e isso contava ser a óbito. Pela sua experiência, pode ter havido uma briga, alguma situação de briga que aconteceu na madrugada? Pela minha experiência com o policial militar, creio que seja algum desentendimento, né? Porque, como mostra, ele está deitado, coberto com cobertor, com espancamento na cabeça e perfuração na cabeça, né? Muito sangue na cabeça dele ainda. Nós vimos ali que tem um tênis sobre o corpo, então, questão de roubo não pode ter acontecido, né, seu cara? Pelo que foi visto, não foi não. Se fosse o roubo, quem cometeu esse crime aí, levava os pertences dele, deixou um tênis novinho do lado, não levou nada não. Eu vou me resguardar no direito, viu, Rafael Martins, comigo, por favor? Vou me resguardar no direito e no compromisso de não evoluir no meu comentário sobre isso. Até porque a Polícia Civil vai ter que investigar, porque não é porque é um cidadão de rua que não tem um amparo legal. Né? Exatamente. A gente sabe como é precária, e não é por conta do poder público, e sim, muitas vezes, a maioria das vezes, pela própria população de rua, como é precária a aplicação da lei de assistência e serviço social.
Agora, conversando com a nossa equipe que esteve no local, Stanley, sim, e pelo cenário que foi encontrado ali, parece que não houve resistência, nem tentativa de luta, né? Sim. De disputa corporal. Parece que esse rapaz, ele levou uma pancada na cabeça e ali mesmo ele ficou. Entendi. Né? Porque o cobertor estava em cima dele, não tinha sinal de movimentação, de mexida. Parece que ele foi pego ali dormindo, ao que tudo indica, pela que a nossa equipe apurou. Entendi. Foi pego dormindo, levou uma pancada na cabeça e ali mesmo ficou. Ou seja, seguindo esse roteiro aí, um assassinato em primeiro grau, um assassinato frio, e matou e foi embora, Rafa. Exatamente. Matou e foi embora. E os pertences ficaram, né, tudo lá com ele, então exato, parece que não foi um latrocínio, né? Vamos aguardar, obviamente, vamos aguardar a apuração da Polícia Civil em relação a esse crime. Ô, Bela, enquanto eu chamo a outra matéria, me dá só o número do painel premiado, por favor. Me dá só o número, que o Rafael está comigo na tela. Ô, Rafa... 075-11-4010-3030 é o... Não, você não pode ligar. Pode não? Você não pode. Aqui quem trabalha na TV Autoral não pode. Por força de contrato. Não pode. Não adianta, Rafa. Não adianta. Eu só sei que você... Seu... Hã? É porque eu fiquei doido pra ganhar esse prêmio, hein? Eu sei, mas a gente tem que controlar. Sabe por quê, Rafa? Porque hoje eu tenho certeza que vai sair os 5 mil. Nossa senhora, é por isso que eu gelo aqui. Eu com 5 mil, eu sou Paulo. Ai, meu Deus. E o Moisés... Nós paramos no pé sujo ali, rasgam as 16 garrafas da meota. E assim, sai bom, sai rindo, contando piada de papagaio pro e garante outro o Natal inteiro. E São Paulo lá, né? Fiz. Na verdade, nós fizemos um DNA aqui na TV. Fizemos um DNA aqui na TV. Qual foi? O Manu tem proximidade com São Paulo. Opa! O Manu é fechadinho com São Paulo. Pode fazer um DNA no Manu? Pode. Manu, você ganhou 10 milhões. Nossa, que legal. Manu, dá um sorriso. Uhum. É isso aí. Manu, Emília, vem aí. Uhum. Ela vai te bater. Né? O Manu... gente, nós tivemos um episódio aqui. Aí, ó. O Manu tem um especialzinho, né? Ah, com certeza ele é especial. Vai ligando aqui. Eu tô enrolando pra vocês poderem ligar e eu chamar você na ligação. De pessoas especiais. Manu tem um especialzinho. Aí nós fizemos uma matéria aqui da Pururuca... E nós contando, né? Nós contando, todo mundo rindo, gargalhando. 6 semanas depois, a gente pega o Manu rindo sozinho. Manu, o que aconteceu? É aquela da Pururuca. É Pururuca, né? Ah, de Pururuca. A gente nem lembrava o que era, mas o Manu tava rindo 6 semanas depois. É Pururuca, a cabeça, né? É muito grande, a cabeça é muito grande, até a ideia rodar ali dentro. É. Até as ideias rodarem ali dentro. Fazer o quê, né? Ô Rafa... Deixa eu conversar com a Cleusa. Claro, porque manda um abraço, falei... meu pra ela, viu? Não, pera aí que você vai falar com ela. Ô, Cleusa, muito boa tarde. Boa tarde. Danos. O que foi, Manu, filha? Que você tá triste, é isso? Não, tô não. A senhora conhece o Manu? Hã? O Manu Carvalho, nosso diretor aqui? Não. É porque a senhora tem que conhecer. Ah, porque tá. O Manu, deve ser parente da senhora também. Ah. É. Dona Cleusa. Oi. Ou a senhora manda um beijo pra mim, um abraço, fala a melhor tarde do mundo pra você, Stanley, porque senão eu vou ficar triste com a senhora. Tá. Tem jeito não. Dona Cleusa, vamos fazer o seguinte, é um prazer enorme estar com a senhora, falando com a senhora, conversando com a senhora. Viu, Rafa, dá licença um pouquinho. A dona Cleusa deve ter comido um bolo também doce. Dona Cleusa, a senhora tá firme na... Aí, me fala o número que tá aberto pra virada aqui, ó, pra eu poder entregar pra senhora... Esse dinheiro, obviamente, a senhora vai ganhar o maior valor, tem dúvida não. Vem comigo, fala, fala qual o número que a senhora quer. Mas eu não tô falando, é com o Estânio. Ah, ela não... Ó, dona Cleusa, a senhora tá vendo televisão? Tô. Então olha pra TV. Pra frente. Ah, tô. A senhora tá vendo o SBT? Tô. Então o que eu tô fazendo agora? Eu tô vendo você aí com a mão aí pra cima aí. Virou não, a senhora porta, tá vendo a Record. Ah, eu rodei? Dona Cleusa? Oi? É o Stanley. Ah, por que não tá aparecendo a voz dele, não? Eu amo a Dona Cleusa. Deixa eu mostrar pra senhora que sou eu mesmo, quer ver? Tá me ouvindo? Tô. A melhor tarde do mundo pra você, Minas Gerais. Dona Cleusa, muito boa tarde. Boa tarde. Quem tá falando? Que diálogo fluido, boa, né? Boa tarde. Tudo bem com a senhora? Tudo bem. Então fala pra mim, a senhora tá participando aqui na TV Alterosa, no Alterosa Alerta. Ah, tem muitos dias que eu tô tentando, não consigo. A senhora conseguiu agora. É. Né não? Então fala pra mim o número que a senhora quer. Eu quero 26. A senhora quer o número 26, é isso, dona? É. Filha? Ó, se ganhar, se sair mais um painel premiado, a senhora tem direito a pedir mais uma.
tá certo? Dona Cleusa, só com a escuta. Vem comigo, Minas Gerais. 26 é o nome dela. 26. Meu Senhor de Bom Jesus. Dona Cleusa, só tá assistindo a TV? Tô. Se a senhora não der um berro aí agora, eu vou dar um bom abrigo a senhora. Eu tô assistindo, saiu... O painel premiado. O painel premiado. A senhora tá vendo que aqui em cima tem mais um, não tá vendo? Tô. Tem dois já. Deve ser o macete, né? A senhora tá vendo que tem dois, não tá vendo? Tô. Senhor Jesus do bom... Não, eu tô passando mal já. Segura aqui, Paulinho. É o bolo. Dona Cleusa, pelo amor de Jesus... De Jesus, abre a janelinha, a senhora dá um passo de ganhar 5 mil reais. Ah, quem me dera, eu preciso demais. Então, pelo amor de Jesus, escolhe o número certo que está disponível para a senhora, porque se sair o painel premiado, eu acho que eu dou uma voadora aqui, eu tô suando frio, igual tampa de chaleira, vem comigo, fala o número que a senhora quer, pelo amor de Jesus. 09. Espera, espera. Número 9. Número 9. Ai, senhor. Nossa, mãe. Abre o número 9 pra mim, que eu tô passando mal. Vai! Matheus! Oi? Agora você. Tô assistindo. A senhora ganhou 50 reais. 50 reais? Ô, meu tá? Deus, eu precisando é. Nossa. Eu sei, dona Cleusa. É. Deixa eu falar uma coisa pra senhora aqui. Eu quero agradecer muito o carinho da senhora conosco, tá? Claro. Muito obrigado claro. Pela confiança. Tá aí, a nossa equipe vai entrar em contato com a senhora para poder dar a senhora os 50 reais, tá certo? Tá bom. Então tá bom, obrigado, dona Cleusa. Aqui, Paulinho, não foi hoje que eu fiquei pelado aqui, não. Vai ser um espetáculo, fala a verdade. Vai ficar um espetáculo. Pera aí, volta lá, Beto, volta lá. Volta lá. Ó, ó, olha como é que eu sou lindo. Olha como é que eu sou lindo. Tá vendo como é que eu sou lindo? Tá vendo? Então pronto, vocês tiveram a chance de ver como é que eu sou lindo. Tá, Bela, fecha o painel? Fecha o painel? Então tá. Quer ganhar os 5 mil? Tá faltando um quadrinho só hoje. Quem tá prestando atenção no programa sabe. Um quadrinho só pra você acertar e levar os 5 mil. Mas tem que ficar de olho, hein? Tem que assistir Alterosa até o finalzinho. Senhor do Bom Jesus. Um professor de São Sebastião na Bela Vista... na cidade do sul de Minas, ele foi preso suspeito de pedir vídeos sexuais a aluno em troca de notas e favores escolares. Parece absurdo, é absurdo, mas pode piorar, vamos ver. Segundo a polícia, o caso só foi denunciado depois que os pais de um aluno tiveram acesso ao celular dele e descobriram as conversas entre o estudante e o professor de 32 anos. Essa conversa, ela acontecia... principalmente nos períodos noturnos, quando o professor ele chamava o adolescente, né, no WhatsApp, e aí a conversa ia se desenvolvendo. Em uma parte da conversa, o menor teria pedido para não entregar um trabalho e, em troca, enviaria vídeos a ele. Houve uma promessa do menor, né, de ele se masturbar para o... para o suspeito. Então, e não chegou nada, não teve nada, teve só apenas essa conversa. Nessa conversa, o menor pergunta sobre mulheres e o professor responde que em casa só a dele. Ele também comenta que a esposa vai viajar e que vai ficar sozinho. Nesse trecho, o estudante diz que vai para São Paulo e o suspeito responde: antes de ir, você vem aqui. O professor e o estudante são dessa escola estadual em São Sebastião da Bela Vista. Ainda de acordo com o delegado, apenas esse caso chegou até a Polícia Civil, mas pelo menos dois boletins de ocorrência foram registrados pela PM. As conversas aconteciam desde 2017. O adolescente, ele explicou aqui na delegacia que ele já mandou... uma vez link de pornografia, né, link de internet relacionado à pornografia para o professor em troca de benefícios escolar. Ainda de acordo com a polícia, o professor preferiu não se pronunciar durante o interrogatório. Ele foi detido. Ele foi preso pelo artigo 217-A, né, que é atentado violento ao pudor,
da forma tentada. A polícia não encontrou nenhuma foto dos estudantes no celular do professor, mas, de acordo com o boletim de ocorrência, os militares encontraram no aparelho um vídeo que seria de uma criança se masturbando. O celular do professor e também de uma das vítimas foram recolhidos para a perícia. É, minerada, a gente fica muito triste porque a gente discutiu isso hoje aqui pela manhã, eu e Rafael Martins. Rafa, a gente falava hoje dos locais, ou tecnicamente, de onde estão acontecendo os crimes. E os criminosos estão se valendo de todos os espaços para isso. Dentro dos condomínios, protagonizados pelos próprios pais, agredindo o filho dos outros, né? Na porta de escolas, adolescentes brigando com faca, estiletes. E agora, cibernético é o crime, valendo-se pela internet, mas professor assediando alunos, Rafael Martins. É um absurdo, né, Stanley? E aí esse professor, mesmo diante desse flagrante, vai ter direito à ampla defesa e ao contraditório. É, sempre assim. No Brasil fica muito fácil, porque o camarada tem direito sempre à defesa. Ele vai ter muito mais direito aqui no Brasil do que dever. Preso em flagrante delito, prova material completa, ele ainda tem direito de provar, porque ele não estava fazendo o que está pronto, provado que está. E você disse que aqui estão tentando aprovar a ideia de que a pedofilia seja doença, né? Um problema mental, é um desvio mental, estão tentando fazer isso. Vamos até fazer matéria sobre isso, atenção, concorrência, bora fazer matéria sobre isso. Vamos, Rafa, vem comigo. Foi enterrada na manhã de hoje o corpo da menina de apenas 8 anos, que morreu ao ser atropelada por um ônibus escolar. Ela havia feito um desenho para a avó e, ao desembarcar, o papel voou para baixo do veículo. Acompanhe comigo, Minas Gerais. Muita emoção no velório de Fabrinha Adriene Andrade Barbosa, de 8 anos. A menina foi atropelada por um ônibus escolar em Sarzedo. Está chegando o serviço na hora, eu vi o acidente todo, então é complicado. O escolar passou, aí passou um tiquinho, eu virei e o escolar já tinha passado em cima dela. Aí é complicado, não dá não. Fabrini tinha acabado de descer do ônibus nesta esquina do bairro Jardim Anchieta. A dobradura de árvore de Natal que ela tentou pegar debaixo do veículo seria entregue para a avó adotiva, que está desolada. Ela fez para me entregar foi essa árvore de Natal dobrável que matou a minha menina, que a monitora não desceu para ajudar ela. A escola onde Fabrini estudava ficou fechada ontem, mas hoje funcionou normalmente. Os professores se revezaram para ir ao velório e enterro. Algumas crianças também prestaram homenagens. Parentes e amigos tratam o caso como uma fatalidade, não culpam o motorista do ônibus. Mas eles pedem mais atenção dos monitores que auxiliam as crianças, já que, segundo eles, outros problemas já foram registrados durante o trajeto dos alunos. Eles não param do lado certo para a criança descer, a monitora não desce de dentro do escolar para poder atravessar as crianças. Para de um lado, as crianças estão atravessando na traseira do ônibus e eles não esperam, é correndo demais. Não tem cinto de segurança para as crianças. Eu não vou falar que a culpa toda foi da monitora, mas a monitora ela poderia ter dado mais atenção, descido do escolar, atravessado ela com a mão para outro lado. Na hora que ela vê que ela está a uma distância maior do escolar, né, falar para o escolar, não, agora você pode ir para lá porque ela já está segura. A prefeitura tem de fazer, conversar com a comunidade escolar, as escolas, diretores, professores, chamar os pais também, para todo mundo participar e cercar de toda a segurança possível. Se tem essa reclamação da monitora, nós vamos conversar, né, com o setor de transporte, com a educação, para a gente poder corrigir. A mãe de Fabrini, que está grávida de 6 meses e tem outra filha de 10 anos, parecia não acreditar. A família é natural de Piedade do Paraopeba, interior de Minas, e mora há vários anos nesta casa que abriga pessoas carentes. Agora, o que fica é a saudade. É criança alegre, divertida, sabe? Cumprimentar todo mundo. É difícil ficar falando nela assim. Eu quero agradecer ao prefeito de Sarzedo, não peguei o nome dele aqui, mas enfim, também não tem que falar, pela sensibilidade de falar conosco. Geralmente nessas horas os caras fogem, né? Senhor Marcelo Pinheiro, parabéns ao senhor pela dignidade em falar conosco e sobretudo pela sensibilidade em perceber que algo precisa ser feito e tem que partir do senhor, do poder público. Algo precisa ser feito. A referência é o senhor. Então, se tiver que fazer a sintonia fina com o transporte escolar, que se faça. Com os familiares, que se faça. Hoje pela manhã, Rafa, comigo, por favor. Hoje pela manhã eu ponderava que estamos todos com muita pressa, né? Corre daqui, corre dali, entrega, vai. Agora está provado mais uma vez
que realmente essa pressa foi preponderante no resultado final, que foi a morte, Rafa. E que tristeza, né, Stanley? Eu ouvi o relato dessa tia, a mãe grávida de 6 meses, né, verdade, que passou mal. Então, assim, a nossa solidariedade a essa família, Stanley, que está arrasada, né? Que, lamentavelmente, vão amargar isso aí agora o resto da vida. Pois é, a gente fica muito triste, a gente apresenta a nossa solidariedade a todos, inclusive à motorista do escolar, mas peço ao senhor encarecidamente, ou senhor, quem quer que seja o motorista, que por favor, saiba que a vida vale muito, vale tudo na verdade, né? E nessas horas, um segundozinho a mais, um minutinho a mais, faz toda a diferença para se permanecer vivo, né? Acima de tudo, a vida. Acima de tudo, a vida. A paz, a família, a alegria, o dinheiro, a grana, mas a vida. Então vem! A melhor tarde do mundo para você, Minas Gerais, pela sua companhia, muito obrigado, pela sua audiência, mais obrigado ainda. Eu estava falando que, acima de tudo, a vida, e é essa vida que eu agradeço a Deus todos os dias, porque eu posso dividir esse tempo com você, eu e meu querido Rafael Martins. Boa tarde, Rafa, de novo. Olá, Stanley, muito boa tarde para você, boa tarde para todos do estado de Minas Gerais que se juntam a nós no Alterosa Alerta. Muito obrigado a vocês que escolheram o Alterosa Alerta como a melhor companhia da hora do almoço. Obrigado pelo carinho, da confiança sempre, né, Stanley? Ô, Rafa, muito feliz de saber que cada dia que passa, nós aqui da Alterosa Alerta entregamos para a minerada um pouquinho a mais daquilo que nós temos de melhor, né? Vem muita novidade por aí, acho que nesse novo ano a gente começa... tá chegando a hora. Com prudência, com dignidade, acima de tudo com altruísmo e autonomia, sem depender de ninguém além de Deus e dos meus amigos, dos nossos amigos, da nossa família Alterosa, eu peço a você que está me assistindo agora, a mim, ao Rafael e toda a minha equipe, nós não somos nada sem vocês que estão aí em casa. Então, muito obrigado pela companhia, muito obrigado pela audiência. Sejam todos bem-vindos. Estava acompanhando o Alterosa Esporte com a Bebel e bancada, agora segue comigo, Rafael e toda a equipe, atualizando você com as principais notícias do estado. Não é isso, Rafa? Vamos que vamos. Então, vamos lá. Minas Gerais, vem pra cá. Rapidinho. Põe aqui pra mim. Põe aqui pra mim. Se você estava acompanhando, né, o nosso programa, você sabe que hoje nós estamos com a mão coçando para poder ganhar 5 mil. Para isso, você precisa ligar para mim. 075 11 40 10 30 30. Você vai ligar. Se o seu telefone for selecionado, eu vou falar com você, eu vou ligar para você e você tem a chance enorme de levar 5 mil reais, tá bem? O telefone tá aqui na tela, ligue, porque eu vou ligar para você já já, hein? Liga agora, eu vou chamar uma matéria, já já eu converso com você na linha e ao vivo, hein? Ao vivo para Minas Gerais inteira. Então vem comigo. Olha, a morte de um padre gerou briga e confusão na cidade de Curvelo, região central do estado. Durante uma sessão da Câmara da cidade, um vereador teria desrespeitado a memória do pároco. Vamos ver. Durante sessão na Câmara, um dia após a morte do padre Elbert Tolentino, o vereador de Curvelo, Reinaldo Guimarães, desrespeitou a memória do pároco. Que longe de ter sido um exemplo de pessoa humana esse padre. Porque foi do altar de uma igreja, transformando em palanque político para desonrar os representantes do povo de Curvelo. Isso já foi. Sem nenhum remorso, já foi tarde. A fala do parlamentar gerou brigas e discussões envolvendo também os moradores da cidade. A Arquidiocese de Diamantina se pronunciou e disse que o vereador se posicionou de forma descabida, injusta, absurda e descaridosa, dizendo inverdades sobre o padre Elbert. Repudiamos veementemente, bem por todo o clero, os fiéis e os homens e mulheres de boa vontade, tal uma atitude interessada do vereador Reinaldo Guimarães, que ademais demonstra extrema falta de sensibilidade na dor pela qual passa a família do padre Elbert e todos os que o abatam. Eu só quero deixar claro o meu registro aqui, que eu pela manhã chamei essa matéria e perguntei ao vereador, perguntei não, disse aí ao vereador se porventura ele estivesse reconsiderado, não é arrependido, reconsiderado a posição, que eu leria aqui e daria aqui a notícia da reconsideração dele. Portanto, nossa equipe tentou falar com ele, tentou buscar alternativas de diálogo em Curvelo e não fomos atendidos, né? Considerando então a posição do senhor, nem na Câmara quis falar, ninguém... Realmente a postura da Câmara de Vereadores de Curvelo precisa ser repensada, né? Precisa ser repensada. Todos os senhores,
com ênfase ao senhor Reinaldo aí. Eu quero só ponderar o seguinte, se porventura o senhor reconsiderar a hipótese, eu penso que o senhor teve um momento ruim, como eu tenho constantemente aqui, os meus respeitados da proporção, né? Mas se o senhor não repensar e mantiver esse discurso aí, o senhor realmente é, sobretudo, um covarde por ter, estar falando de uma pessoa depois dele morto. E isso aí realmente não pega bem, não é legal, tá bem? Mas enfim, boa sorte pro senhor, que só precisar. Vamos lá, meu amigo! História de Papai Noel é muito antiga, não é não? Não é mesmo? Agora, tem um também, a minerada vem. O telefone do painel premiado tá aqui na tela para você. Eu já tenho um grande amigo meu na linha. Bela, quem é que tá comigo? Meu querido Daniel, é aqui de BH também. Daniel, vou virar de câmera para cá, ó. Muito boa tarde para você, Daniel, tudo bem? Boa tarde, Stani. Como é que tá essa força, nego? Tranquilo. Deixa eu falar uma coisa pra você. Você é atleticano, cruzeirense, ou americano? Qual time que você torce em Minas Gerais? Cruzeirão. Hã? Cruzeiro. Por que Cruzeirão? Por quê? Cruzeiro cabuloso. Por que é Cruzeirão? Campeão, hein? Quanto é que ficou o time do Rio de Janeiro Cruzeiro no último jogo, hein? Cruzeirão campeão. Não, quanto é que ficou o jogo do time do Rio de Janeiro com o Cruzeiro no último jogo? É o que tá valendo. Tá valendo? É, quanto é que tá valendo? Foi o jogo? Foi 2-1 pro Cruzeiro, hein? Bom. 2-1 pro time do Rio de Janeiro. Ô, Daniel, vem comigo. Aqui, tenho muitos amigos com esse nome. Meu querido Daniel Neves, tá de férias. Meu querido Daniel Fernandes. Meu querido Daniel de Matozinhos. Meu querido Rafael, que rima com o Daniel. Eu quero saber o seguinte. Se você estiver assistindo o programa desde o princípio, você tá a um pedido só, praticamente, de ganhar R$5.000. Então, fala pra mim qual é o primeiro número do painel que você quer. Número 26. É isso? 26. Então vamos no número 26. Vamos no número 26. Tá lá, Daniel. Você tá assistindo desde o princípio, Daniel. Meu filho, eu não vou tirar a roupa não, porque eu já fui chamar a atenção aqui, porque o pessoal tá ficando doido em casa. Tô ficando doido, que não sei o quê. Fala, Rafael, o Daniel tá conversando comigo. Tira. Você tá com o pezinho lá. Ô, Daniel, o caboclo igual o Rafael, assim, que fica olhando a unha desse tanto assim, ó. É. Tá com o pezinho lá, não tá, na Irmandade? É. Não é bom, não. Sou americano. ô, Daniel, meu filho, pelo amor de Deus, meu filho, não me irrita, não, Daniel. Vamos lá. Não me irrita, não, meu velho. Me fala qual... Você tá nervoso? Mais ou menos. Você tem noção de que se você pedir o número certo aqui, você vai levar R$5.000? Me responde, reais. O que você faria com R$5.000? Você faria? Ah, eu pagaria umas contas que eu tô devendo aqui. Rapaz, tá todo mundo assim, né? Ah. Tá todo mundo assim. Inclusive, se algum dia eu for participar de um quadro desse, eu não quero que fale meu nome não, sabe, Daniel? Sim. Porque senão os credores vão saber tudo que eu tô ganhando R$5.000. Os caras que eu tô devendo vai tudo bater lá em casa pra poder receber a grana. Ô, Daniel, então vem pra cá e põe, escolhe o número que tem R$5.000 aqui que eu vou ficar doido nessa aí. Ah, eu abro o número 11. Não, deixa eu sentar. Minas Gerais, o Daniel, olha os dois painéis premiados aqui, ó. Eu não tô bem não, hein? Eu não tô bem não, hein? Se ele... Qual o número que ele pediu? Número 11. Número 11. Se sair no número 11 mais um painel premiado, o Daniel, que é meu amigo aqui de BH, vai ganhar R$5.000. Tem noção do que é isso? Sexta-feira, véia de guerra. Então eu vou fazer o seguinte. Você que tá em casa, torça pro Daniel também. Daniel, oi. O número 11 é o seu. Número Isabela, 11. Número 11 para o Daniel, que ligou no 075-11-4010-5030 agora. Liga, vira. Gol! Você ganhou R$5.000. Pega R$5.000, irmão. É, ué. Ô, Rafa. É. O Daniel ganhou R$5.000. Minha calça tá caindo. R$5.000. Você tem não? Peraí. Peraí, Daniel. Calma. Você ganhou R$5.000. Sim. Sim, o quê, rapaz? Tá doido? Dá uns berra aí pra me ajudar. É. R$5.000, televisão, tá até um pano aqui agora, a televisão. Como é que é? Tá até um pano na televisão. Deixa eu te falar uma coisa, velho. A gente tá há duas semanas
com esse painel premiado no ar. Sim. Faz um vídeo aí agora. Faz um vídeo da sua família aí agora. Você pode fazer? Faz um vídeo aí, Jadão, pra nós. Que vai fazer? E manda pra nós que eu vou colocar na televisão agora. Vai fazer agora pra mim. Tá vendo qual o número que ele manda, Belo? Tá. Nós temos o telefone. Faz aí no seu telefone. Eu acabei de entregar pro Daniel. Ele ganhou. Eu vou morrer de alegria. Ele ganhou R$5.000 aqui no Hotel Lazaré pra atender o Hotel Lazaré. Daniel, você. Aguenta aí que é minha família. Minha família vai ligar pra você. Sim. Eu quero ver a sua farra. A farra da sua família. A farra do seu povo tá aí, tá bem? Tá bem? Tá beleza. Então tá bom. Daniel, ô Daniel, o Rafael. Ô Rafa. Oi, Stanley. Cara, R$5.000, velho. Deixa eu fazer uma farra com você aqui, meu filho. R$5.000 é dinheiro demais, meu. Cara, é muita grana. Aqui, deixa eu fazer uma farra com você. Pois não. Porque você fica me zoando. É. Mas você ficou tão empolgado com R$5.000. É. Eu vou reproduzir o pulinho que você deu. Segura aqui, abre aí, ô, pô. Como é que é, filho? Ah, os pulinhos que você deu, Stanley. Ah. Arrumando calça. Cinco é isso mil! Mesmo? Ai, meu Deus. Ai. Isso é uma bichona! Chefão. Oi. Essa foi sensacional. É. Melhor do que os R$5.000 que esse rapaz ganhou, foi esse pulinho que você deu. Eu vou pro intervalo, eu volto já. Daniel, você ganhou R$5.000! E eu não vou tirar, não. E não tenho mais painel hoje, hein? Entendeu? Daniel, desliga o telefone, que eu vou ligar pra você. Desocupa o telefone, vou ligar pra você agora. E quero essa festa do Daniel aqui na tela da Alterosa. Vem comigo, Minas Gerais, tô voltando. Conexão com o mercado começa aqui. Estou muito feliz, eu tenho que dividir esse momento de felicidade com você, com uma dica importante para você que está à procura de emprego. De emprego, você sabia que é possível usar as redes sociais para te ajudar? Saiba também como melhorar o seu currículo com o meu querido Wagner de Oliveira, ele descobriu e passa para a gente, vamos ver. Marina está no nono período de engenharia química e faz estágio em uma grande empresa. Mas para conseguir a vaga, ela precisou de ajuda para elaborar o currículo. Eu nunca tive a preocupação de estar atualizando o meu currículo de acordo com aquela vaga específica. Então, depois de ter feito a orientação de carreiras na Newton Paiva, eu passei a ter uma percepção maior de como eu deveria montar o meu currículo, né? Todo o escopo dele, como deveria ser feito. Direcionamento do currículo para cada vaga de estágio ou emprego fixo. É exatamente isso que essa professora orienta. O currículo tem que estar totalmente direcionado para a vaga. Se ele quer um estágio, é um estágio em que área? Aí a área específica dele. Se é um emprego, em que tipo de empresa, em que tipo de vaga também? Porque o recrutador ele tem 40 segundos para olhar o currículo dele. As dicas foram importantes para Vitor Hugo, que elaborou o currículo e também já está atuando em uma boa empresa. Depois que começou o estágio, recebeu convites de outras empresas. Está aproveitando sempre as oportunidades que a faculdade proporciona, né, de todos os eventos possíveis, né, as palestras, workshops, cursos de qualificação, tanto da faculdade quanto de fontes externas também. Eu acho isso muito importante para estar enriquecendo o currículo. Uma outra dica muito importante para o candidato ao emprego ou ao estágio é o uso do celular. É preciso ficar atento, né, professora? Exatamente, porque hoje tem uma disponibilidade muito grande de vagas por meio dos grupos de WhatsApp, os famosos grupos de vagas. Siga à risca as regras daquele grupo, ou seja, não poste nada que não seja permitido, porque nesse grupo de vagas não tem só candidatos, tem recrutadores. As redes sociais, LinkedIn, Facebook, Instagram e os próprios grupos de WhatsApp são fontes riquíssimas de recrutamento. Então, cuidado com o que posta, por exemplo. Fotos e expressões que você coloca nas suas redes sociais dizem dos seus valores, dizem das suas crenças. Se ela diz na entrevista que ela é a favor de justiça social e no Facebook dela ela mostra exatamente o contrário, dizendo que é contra, por exemplo, isso, então provavelmente essa empresa que estava buscando por ela não vai recrutar. Tá aí, eu quero agradecer muito a Newton Paiva. A sua conexão com o mercado começa aqui. Newton, muito obrigado a vocês da Newton Paiva, principalmente por estar atendendo tão bem a minha equipe aí, o Wagner de Oliveira, junto com o cinegrafista, com o nosso auxiliar. Obrigado. Essa parceria da Newton com o Minas Gerais, através da TV Alterosa, faz toda a diferença. A vocês da Newton Paiva, muitíssimo obrigado pelo carinho, pela confiança. A Jornada Solidária
Estado de Minas, programa de responsabilidade social do grupo Diários Associados, realiza sábado e domingo o tradicional Bazar Solidário. São roupas e calçados novos e usados a preços baixos. Desta vez, o bazar será na TV Alterosa, no segundo andar aqui na Avenida Assis Chateaubriand, 499. Olha a sua reportagem. O Bazar da Jornada Solidária do Estado de Minas será realizado aqui na TV Alterosa. Diversas peças novas e seminovas e o preço de R$1 a R$400. Eu vou conversar agora com a Isabela Teixeira da Costa, oitava edição já dessa ação, não é? Isso, é o oitavo bazar que a gente faz, com a contribuição maravilhosa aí das marcas e das pessoas também, porque usados vêm de doação particular, né? Então, é muito bacana e a gente arrecada um dinheiro bem legal para a jornada. Então, vamos mostrar, pessoal de casa, um pouquinho do que vai ter nesse bazar. Olha, diversas sandálias lindas aqui. De cá, tem alguns vestidos, roupas novinhas para o pessoal de casa. Olha que bonito esse vestido, todo trabalhado em pedras. Esse daqui verde também, muito bonito. De cá também, então, opções para todos os gostos. Isabela, conta para mim o horário que vai ser. Tá, amanhã, sábado, dia 15, de 10 da manhã às 18 horas e no domingo, dia 16, de 10 da manhã às 16 horas. E nós aceitamos todos os cartões de crédito e aceitamos dinheiro, cheque não. Agora, tem uma coisa que é importante falar, nós estamos no segundo andar da TV Alterosa e o acesso é só por escada. Então, as pessoas que têm dificuldade de locomoção, aí tem que dar uma pensadinha para ver se dá conta. É um lance só de escada, mas tem escada. Aí, parabéns mais uma vez ao Grupo Diário Associado pela sensibilidade em promover a oitava edição do nosso Bazar Solidário. Eu estou nervoso que hoje eu dei R$5.000 aqui pro meu querido Daniel. O painel tá aqui e eu vou continuar ligando para você. Não, tá aqui, ó. Prestando contas a você, Minas Gerais. Transparência total comigo aqui, ó. Na volta eu vou ligar para você e tem muito mais prêmio aqui, ó. Muito mais prêmio para você. Volto já já, minerada. Volto já já, mas vou ligar para você. Ensinamentos para a vida. Estou de volta, muito feliz, igual o Manu. Muito feliz por saber que as pessoas que estão participando com a gente do painel premiado vão ter a vida, obviamente, claro que na proporção de cada um mudado. Hoje o Daniel ganhou R$5.000 aqui comigo. Daqui a pouquinho eu vou mostrar a família do Daniel para você. A Sirlene está comigo. Sirlene, meu amor, muito obrigado pela sua participação. Eu estou muito feliz. Sirlene, boa tarde. Boa tarde. Tudo bem, minha querida? Tudo bom. Tem certeza que está tudo bem? Tudo ótimo. A senhora é casada? Não. Então a senhora aceitaria almoçar com a minha equipe na primeira semana de janeiro? Eu, Rafael, a minha galera toda aqui. A senhora aceitaria o convite de almoçar conosco? Com certeza. Aceitaria? Sim. Então a Isabela vai marcar o dia para a senhora vir almoçar conosco aqui. É aqui do ladinho, é um self-service, é simples, mas a sua companhia para mim é um presente, tá bem, dona? Tá, obrigado. Eu queria perguntar à senhora se a senhora está acompanhando comigo e viu que o Daniel ganhou R$5.000 hoje. Tem muito prêmio bacana aqui ainda. Não, eu tava no 11. A senhora também tava no 11? Tava. Caramba, olha só. Deu um grito aqui. Ah, que beleza. Obrigado. Mas eu tô sinceramente, eu não falo que eu tô todo arrepiado, então o Rafael vai começar a fazer graça comigo, entendeu, né? Você tá vendo, senhora? Aqui só tem inimigo na gente aqui. Ah, que isso. Fala pra mim o número que a senhora escolheu aqui no painel, que ela é da senhora. Vamos lá. Ai, 17. Vamos no 17? Vamos, Bela. Ela é dona Sirlene, o número 17. R$50 e um almoço conosco aqui, tá bem? Ó. A senhora aceita? Aceito. Na segunda-feira, minha produção vai tratar com a senhora do nosso almoço, tá bem? Tá bom. Vai ser um prazer receber a senhora aqui na TV Alterosa. Obrigado, dona Sirlene. Tenha um excelente final de semana. E o Natal eu entrego a senhora pessoalmente, tá bem? Tá, joia. Obrigado, Obrigadão. Minha querida. Forte abraço. Bom final de semana. Já que a gente tá falando de dar dinheiro, hoje é dia da nossa final, não é isso? O resultado da grande homenagem que os mineiros estão fazendo para o meu querido repórter Bombom. Entre todas as charges que nós recebemos, vou te mostrar. Foram três selecionadas, diretora? Meia dúzia, seis que foram selecionadas. A primeira é essa aqui, ó.
Pablo Thiago versão Silvio Santos, careca. É a primeira. A segunda qual que é? Pablo Thiago versão Thiaguinho do grupo Pagode também tá aqui, careca, não tem como ser diferente. A terceira qual é? Pablo Thiago Carolho, caolho, porque o olho dele tá focado aqui, não tem não. Então tá aí, não tem como mudar, é tudo igual o Pablo, é gêmeo, Bela. A quarta, vamos lá. Pablo Thiago Nipônico, japonês, Pablo Thiago, japonês. E agora a sexta charge do Pablo Thiago, repórter bombom. Vamos lá. Aí deu Deus me livre e guarde, Pablo Thiago, militar da roça, camponês. Tá. Ô Rafa, só tem fera, né, velho? Só fera, Stanley. Rapaz, você viu o Pablo Thiago Carolho tem ali? Mais né? Tem mais uma. Eu fiz a foto errada. Qual que é a próxima, Bela? Ai, meu pai do céu. Tá aí. Quem vai escolher a melhor, Stan? Então eu quero melhor. Tem mal. Então eu sou sério, você tá com a cara. Não, isso pode parecer uma coxinha, né? Mais uma, é a Pablo Thiago Coxinha. O kibe. E esse é o Pablo Thiago Cabeça de Bombom. Não é isso? Então vamos lá. Ô Rafa, cadê ele? Quem vai escolher? Ele, ué. Ele? Ele, ué. Ele é o oh, ele é homenageado. Aqui. Pirulito, chocolate. Então, tudo boa bem, tarde, bebê? Stanley. Boa tarde a todos aí que acompanham o Terras Alerta. Tamo você aí, tá bem? Graças a Deus, meu filho. Bom demais. Depois daquele bolo, só eu e poucas pessoas seletas puderam provar, né? Olha o inferno que a pessoa faz na vida dos outros. Você tem flanela aí, não? Como é que é? Você tem flanela aí, alguma coisa? Paguei. Parece uma blusa. Tira a blusa aí. Não, tira a blusa aí. Só pra dar uma lustrada. Aqui, ó. Só dá pra mim aqui. Pablo, a homenagem a você. Nós vamos escolher dois. O primeiro e o segundo colocado. Tem prêmio pros dois. Me fala qual é... O segundo. Vamos lá. Eu escolhi a terceira charge que foi mostrada. A terceira. Vamos passar a terceira. Por que você escolheu a terceira? Me fala. Pois é, eu achei que ficou bem a minha cara, a identidade, bem sorridente. Definição da sobrancelha, que são poucos cabelos que eu tenho. Coloque aí pra rodar. Vê se é essa do aí, carolho, ó. Do carolho. É o cara. Essa aí eu gostei mais. Essa é em primeiro lugar pra mim. Ah, essa é o primeiro lugar? Então qual é o segundo lugar, então? E a segunda que foi apresentada, a segunda charge. A segunda charge. Tá aí, ó. A nossa produção vai entrar em contato com os autores da charge. Ai, até na segunda-feira, tá bem? Como é com o ganhador desses dois? Pablo escolheu a terceira e a segunda. Né? Tem que fazer a matéria com o tem, autor, tem né? que fazer. Tem um artista, né? Não, um ficou em cima. Não. Primeiro é a terceira. Não, é duas. Eu dei duas. Stanley, virou duas. Eu dei duas, é. Sempre assim. Bora, Isabela. Para com isso, menina. São dois selecionados. Isso. Foram duas escolhas. Primeiro, esse aí, que é o caolho, que é o primeiro. E o segundo. Vai dividir o prêmio. Rapaz, o prêmio é dividido. Divide. Sai fora. Olha, é isso aí. Olha, pai... minha mãe, que a culpa é dela. Tá bem. Tchau. Oh, gente, com muita honra, muito orgulho, muita admiração a todos os meus amigos. Eu comecei a. A TV Alterosa, com a sensibilidade do nosso departamento, com a sensibilidade dos amigos que estão em São Paulo e estão operacionalizando tudo isso conosco aqui. Hoje nós entregamos e vamos entregar R$5.000 para um mineiro, para uma pessoa que é a cara da TV Alterosa. Uma pessoa que assiste, que escolhe. É essa pessoa aqui, ó, o Daniel. Mostra pra gente. Ô Daniel, é você! Você ganhou, põe a tela do painel premiado aqui pra mim agora. Você ganhou ao escolher os números, a acompanhar o programa desde o início, sabendo de todos os números que estavam sendo sorteados, desde o primeiro minuto da TV Alterosa, do Alterosa Alerta, até o final. Você acompanhou, você ligou pra mim, você acreditou em nós e eu vou mostrar pra vocês tudo isso. Muito obrigado, Daniel. Estou emocionado de saber que você ganhou na segunda semana aqui da TV Alterosa, da Alterosa Alerta, do painel premiado, R$5.000. E você só ganhou porque você acredita em nós e você ligou para mim. O telefone é esse aqui. Que Deus te abençoe. Que você... Rafa, vem comigo. Vem cá, meu filho. Pablo, vem comigo. Vamos dá tchau para Minas Gerais. Vamos estamos chegando ao final. Nesse ritmo. Um beijo grande. Obrigado, meu Deus. Obrigado. Tchau, Daniel. Parabéns. R$5.000. Cincão! Caramba!